Recife amanheceu sem sol naquela manhã quente de dezembro. Na hora marcada, Francisco estava a postos no Marco Zero da cidade para a inauguração do seu parque de esculturas. O lugar estava vazio. Não havia conhecidos nem autoridades locais. Ele tirou um pequeno caderno do bolso e se dirigiu à beira do mar. Ao som das ondas se arrebentando sobre as pedras, Francisco pronunciou seu discurso aos peixes. Ainda molhado da água do mar, Francisco entrou no primeiro táxi que avistou. Seu destino, o bairro da Várzea do Caparibe. Uma longa estrada de terra batida separava a cidade do Recife do esconderijo do artista. Parece o Egito, exclamou o taxista. Francisco recebeu o comentário como um elogio. Não tinha pirâmides nem esfinges, mas a antiga fábrica de cerâmicas do seu pai havia se transformado numa civilização perdida. Tocado pelas palavras do homem, Francisco confessou que seu único desejo era ser cremado e que suas cinzas retornassem dentro de um ovo de cerâmica para o único lugar onde valia a pena viver. O seu templo, a sua cidadela, a Oficina Brenan. Eu passei 15 anos trabalhando aqui, não tinha janela nenhuma. Eu trabalhava sempre com luz artificial. E, repentinamente, quando eu fiz uma reforma em 87, eu resolvi fazer essa janela. Essa janela me ligou com o mundo e, sobretudo, me ligou agora com um jardim, que é um jardim de Roberto Boulay Marx. E, além de tudo, ela me põe em contato com a presença humana, porque através dessa janela eu vejo os inúmeros turistas e curiosos que passam por aí e, sem saberem, passam a ser observados por mim. Não pode acontecer também o contrário. A esta hora, se algum turista estivesse aqui do lado de fora, nós estaríamos sendo vistos aqui e nós estaríamos vendo reciprocamente um aos outros. Mas essa janela é espelhada. E, sendo espelhada, quem olha aqui vê a si próprio. E o que é que acontece? A maior parte das mulheres passam aí e ficam se ajeitando. E eu fico olhando. É uma janela absolutamente indiscreta. E se ajeitam, etc., e depois passam. Às vezes olham, quando se trata de colegiais, eles olham também o espelho, não há nada mais sedutor do que um espelho, mas acontece que a curiosidade da criança é maior ainda. E eles se aproximam da janela. Se aproximando da janela, muito próximo da janela, já com o nariz esmagado contra a vidraça, eles conseguem olhar aqui dentro. Então é uma festa geral, quando eles me descobrem aqui dentro. E eu posso ser muito receptivo a isso, mesmo trabalhando. E posso não ser. Às vezes, eu, sem dizer nada, me retiro, né? Desapareço. Mas eles ficam grudados aí. E dando adeus, e tchau, etc. Quer dizer, essa é uma janela, não deixa de ser necessária, sobretudo, por conta da luz. Thank you.
Na primeira noite do ano, Francisco sonhou que seu obituário fora publicado no canto esquerdo da página 7 do Jornal do Comércio, sem foto, letras e negrito. Poucas palavras digitadas com preguiça e deboche. Francisco de Paula Coimbra de Almeida Brenan, nascido em 11 de junho de 1927, foi um ceramista pernambucano que viveu mais de 40 anos isolado em sua Babilônia de barro. O artista ganhou fama nacional ao criar uma enorme escultura fálica no Marco Zero do Recife, carinhosamente apelidada de Minhocão de Brenan. Ele morreu na manhã de ontem, vítima da enchente do rio Capibaribe, que deixou sua oficina submersa. Francisco abriu os olhos. Demorou alguns segundos até entender que tudo não passou de um pesadelo. Achou graça da fama de pornográfico, mas não podia aceitar o pouco caso com sua oficina e a ausência de qualquer menção sobre seus quadros. Semi-desperto, desceu até o ateliê e telefonou para Débora. Suplicou que a ex-mulher publicasse seu diário depois que ele morresse. Só assim o mundo poderia finalmente conhecer sua paixão maior pela pintura. Para acalmá-lo, Débora recitou o poema que havia escrito naquela manhã. Os 13 versos diziam mais sobre a solidão do que as mais de 1000 páginas do seu diário, que bradavam contra o esquecimento. Uma carta escrita no Engenho São João da Várzea, na Casa Grande do Engenho São João da Várzea, no dia 21 de dezembro de 1978, dirigida a mim. Francisco, você, um arqueólogo que desenterrou peças de milenários feitios e deu as mesmas caráter pessoal no poderoso cadinho do seu cérebro criador. Teve a inspiração de conservar, ora escondido, ora bem visível, o erotismo que não morre enquanto existir o homem sobre a terra. Você que transformou num templo de arte plástica essas velhas e desmanteladas ruínas de uma antiga olaria, hoje um verdadeiro e inigualável museu. Agora em Camucim de São Félix, esse pequeno paraíso de belíssima paisagem, onde impera o silêncio, tão propício para a criatividade, volta você a pintar. E que pintura! Ao meu ver, a melhor que tem saído da sua palheta. Pintura cheia de força, de maravilhoso colorido. Não sendo eu um expert, tenho a sensibilidade para sentir o que verdadeiramente é belo. Estou certo, não sou um vidente, mas acredito no seu grande sucesso como pintor e, quem sabe, talvez um dos maiores do Brasil. Agradeço o seu valioso presente, irá encher de músicas divinas esse silencioso e vazio casarão. Um beijo e muita paz. Papai. Ele era um visitante, não digo cotidiano, mas era a única pessoa da família que me visitava. Meu irmão, às vezes, aparecia quando solicitado, quando eu encrencava em matéria de fornos, que não desconhecia detalhes técnicos. Mas meu pai vinha por curiosidade, talvez mesmo por paixão pela arte, para tentar descobrir
mais alguma coisa do que ele já sabia profundamente a respeito da cerâmica. Ele teve uma influência decisiva na minha formação. Num domingo de janeiro, dia em que a oficina parece um deserto, Francisco anda sem pressa pelas alamedas do Templo ao Ovo. Espera o forno esfriar para verificar o nascimento de mais um abutre. Desconfiado de sua própria obsessão, Francisco é tomado por pensamentos estranhos. Com tantos bichos, parece que você quer transformar sua oficina numa arca de Noé. Esses seres têm poderes, são perigosos e um dia vão fazer suas cobranças. Mais uma abutre está prestes a nascer. Nem mesmo os pensamentos nocivos de Francisco seriam capazes de destruir seu fascínio. A escultura entrou medíocre no forno e, depois das sucessivas queimas, sairá com 10 mil anos. Beleza, né? É? Tá com tijolo dedo, né? Eu sei, mas timbre metálico. 100%. Bate uma pancada de um sino. Primeiro, às vezes, pode sair uma peça perfeitíssima, se não tiver esse timbre, é uma peça condenada. Certamente, seus dias de vida são curtos. Serão curtos. Se eu chamo de Prometeu, não é por acaso que o nome é Prometeu. Basicamente, dentro do espírito grego, não é? Ele roubou o fogo. Pela primeira vez, o homem passou a ser um demiurgo, quer dizer, com a possibilidade quase de um ser divino, no momento em que ele era capaz de criar e, através do fogo, consolidar essa criação. Mas a ideia do pássaro eu fiz mais como um elemento totêmico. Não estava me preocupando absolutamente que ele alçasse voo. Ele era um vigia, ele teria de vigiar o ovo, o templo do ovo, e tinha esse ar hierático, não propriamente furioso, mas
pela sua imponência, pela sua altura, etc., e pelo número deles que rodeia toda a praça do templo, eles passaram a ser vigilantes, né? são guardas. E tudo isso uniu-se num conjunto literário que teria redundado em nada, absolutamente em nada, se eu não tivesse conseguido corporificar essas ideias através de um desenho que chegou a esse abutre, a essa figura que cada vez mais ela se aperfeiçoa, de peça em peça, pequenos detalhes, aumenta um pouco a cabeça, insiste-se um pouco mais na corcova, na elegância do conjunto que serpenteia. E os primeiros deles que estão ainda aqui no pátio são duros, quase como sem nenhum movimento. E os últimos estão cada vez mais flexíveis, como se fossem vértebras, troncos de vértebras, que se encaixam e sobem. Essa peça faz parte também dos guardas, né? Talvez eu tenha mania de defesa. Eu acho que isso aqui não deixa de ser uma cidadela sitiada, ameaçada. E é necessário os guardas. E meus guardas não têm armas, mas são guardas. Isso aqui é uma figura com capacete. Vocês devem ter notado que eles estão em cima do muro que na verdade rodeia toda a fábrica. Isso fecha a cidadela com todos os seus mistérios. A visão é de um apocalipse particular. Um dilúvio fez o rio Cabaribe transbordar, deixando a oficina submersa. Tomado de pânico, Francisco tenta salvar os inúmeros cadernos do seu diário. Enquanto junta suas memórias, não percebe a canoa sendo levada pela correnteza, até o encontro fatal com o bico de um pássaro-roca, que parte a canoa em dois. Poucos segundos, e Francisco está morto. Seu corpo desce lentamente até o fundo do mar. Atrás de um grande mural de cerâmica, se depara com uma construção que lembra uma galeria de artes e ofícios. Abre a porta e reencontra todos os seus quadros. Francisco passeia desconfiado pelo lugar, intrigado com o erotismo daquelas pinturas. Ele se pergunta: quem era esse louco? E o que pretendia? Thank you.
Ah, mas ficou uma arrumação notável, né? Porque pelo menos agora está dando visibilidade aos quadros. Ótimo. E realmente me agradou muito essa arrumação, que era caótica, que eu não poderia ver nem o que eu pintava, nem o que eu tinha feito. E agora, qualquer visita que eu fizer a esse local, eu tenho à disposição uma grande quantidade de quadros, pelo menos visíveis, não é? Esse aqui é daquela série do Castigo. Olha aqui essa bengala. Vendo? Fiquei no queixo da modelo. A muleta no queixo. Aquela cabeça de um dos velhos que olha a Susana do banho, que se transformou na própria Susana, com uma figura feminina. Aquela cabeça de papelão que tem lá no meu ateliê. Isso foi pintado em 1959. É muito antigo. Nessa época, eu execrava a figura com caráter realista. E não queria absolutamente saber de voltar ao academismo. Isso é uma coisa que aconteceu muito recentemente, a partir dos anos 80. Quando eu vim para cá e comecei a fazer escultura. Então, a extrema liberdade da escultura me levou a um desejo de reencontrar a figura um pouco mais realista, um pouco mais acadêmica. E a minha aproximação com Courbet e Balthus se confirmou nessa época. Se eu tivesse continuado nessa linha, eu jamais ia satisfazer no meu espírito, não é, a vontade de ter um quadro realista. Não. Eu tinha a possibilidade de fazê-lo e não queria fazer. Aí, de repente, eu resolvi que ia fazer. Eu não queria chegar ao exagero, como eu não podia ter um Balthus na minha parede, eu pintei alguma coisa parecida. Eu nunca me preocupei com unidade, entende? Eu nunca me preocupei com unidade, porque a sensação que eu tenho é de vários, e vários. Nós somos vários, ou nós somos todos a mesma coisa, não é? Nos confundimos. E essa coisa de você ser cada vez você próprio, é inconfundível, você diz, aquele é um inconfundível. Começam a dizer, disso da minha escultura, como não gostam da minha escultura, é muito fácil de dizer, aquilo é um Brennan, sabe por quê? Porque eles não gostam. É fácil você dizer do que você não gosta, agora, do que você gosta não é tão fácil assim. Você tem que pensar duas vezes, mas do que você não gosta, você acerta logo. Quem não gosta da minha escultura, diz, isso aí é um Brennan. Entende? Então, parece que a escultura tem mais unidade e é mais facilmente reconhecível como um Brennan. E a pintura, ao contrário, ela é dispersa. Mas eu não faço nenhuma questão, nem de unidade entre a cerâmica e a pintura, nem de unidade entre os diferentes quadros que eu pinto. Eu faço questão de fazer aquilo que eu desejo fazer no momento. E se eu acertei, tanto melhor. Esse é o grande problema, é acertar ou não acertar. Esse aqui faz parte do conjunto do lobo. É uma figura que se divide em duas partes. O rosto do lobo e um pouco uma caveira, né? Do lado de cá, a morte. Que coisa, hein?
É bom. Essa mulher tinha exatamente esse corpo. Eu não exagerei, não. Essas proeminências. E ela está com um chapéuzinho vermelho, mas ela não tinha nada de chapéuzinho vermelho. Francisco passou a manhã trancado em seu ateliê, às voltas com um quadro que não conseguia terminar. O estudo já estava parecido com a modelo, e ele não via nada a acrescentar. Mesmo assim, não ficou satisfeito. O quadro foi pintado sobre papel branco, e ainda precisaria de muitas sobreposições até que a figura despertasse o interesse de Francisco. Se pudesse, passaria o quadro no forno. Uma só passagem às chamas o salvariam. A pintura ficaria tão misteriosa quanto suas cerâmicas. Há duas proeminências, aqui no pescoço e aqui. O que é que será essa? Não será o pescoço ainda longo, que também estufa aqui, ou serão os peitos contidos por esse cilindro estranho, que não é corpo, não é nada? Na cerâmica, eu tive a possibilidade de identificar uma escultura com um vaso. Aqui está um vaso, não é? Com suas asas e tal. E daqui para aqui é um passo, não é? Se eu quiser, boto uma cabeça aqui, tem uma mulher. Botou uma cabeça aqui, isso é uma mulher. Em termos de cerâmica, em termos de pintura, eu não faço isso, mas em termos de cerâmica, eu faço o que eu quero. Aí eu sou picassiano. Olha que coisa estranha. Isso que escorre, olha... Essa outra abertura aqui que sangra, que pode ser um outro olho, porque se você olhar de perfil, isso passa a funcionar como olho. O olho está aqui, vista de frente. Mas se você olha essa figura de perfil, esse é o olho. E eu presumo que lá de cá não tem olho nenhum, não tem. Uma coisa, às vezes, que me divertia muito, como eu parto de um pressuposto que sempre trabalhei em superfícies, eu, por pura brincadeira, pura jocosidade, eu fazia uma figura e a pessoa, evidentemente,
rodava em torno da peça e ia olhar como ela era por detrás, para surpreender que por detrás ela era exatamente igual a como ela era pela frente. Quer dizer, não tinha frente e costas. A figura se repetia. O que tinha na frente, por exemplo, a mulher tem 4 peitos, mas não tem costas. Não é? Ela tem exatamente o que ela tem pela frente. Você rodeia ela, mas ela é igual pelas costas. Eu não faria isso em pintura, porque Picasso fez mulheres retorcidas que estão de frente e de costas ao mesmo tempo. Isso ele fez desenhos e várias pinturas nesse sentido. Essa peça aqui é uma peça raríssima, sob o ponto de vista de realização cerâmica. Ela parece também, a matéria dela parece de uma concreção marinha, uma peça que foi esquecida no fundo do mar, foi encontrada séculos depois. E, aliás, ela tem qualquer coisa de figuras que você arranca de urnas funerárias. E que ela está acomodada a um lugar qualquer que você arranca. Um pouco de figura fetal, não é? Também. Ela tem um rosto de feto. E onde não há grandes preocupações realísticas, porque a posição do braço, você não sabe se isso é braço ou é perna, que foi puxado para cima. Se isso é um cabelo ou se é um capacete. Aqui uma sucessão de nádegas ou de pernas inchadas que terminam com a cabeça de um bicho, também sem nenhuma preocupação realística. Não. Figuras, às vezes até de uma certa forma caricatas. Que eu não me permito pintando. Figuras mascaradas, só aparece a ponta do nariz. Rodin não fez um pensador, que é aquele homem com a mão no queixo. Esse aqui é o meu pensador. O pensamento dele está tudo nessa enorme, imensa testa. Às vezes, figuras, uma abordagem. Será que eu, como pintor, ia abordar, por acaso, fazer a figura de Dante? De Dante Alighieri? Eu não tinha coragem de tentar fazer um retrato de uma pessoa que eu não conhecia. Mas aqui eu fiz essa figura e batizei de Dante. E é um retrato de Dante para ninguém botar defeito. E é uma figura esquisitíssima ao mesmo tempo. É segunda-feira de carnaval. Uma marchinha pode ser ouvida bem longe dali, abafada por uma estranha e putrefata brisa marinha. Francisco perambula pelo beco onde costuma fotografar seus modelos. Se recorda de Mara, sua chapeuzinho vermelho favorita. Faz 20 anos que a modelo não visita na oficina. Consumido pela memória de Mara, Francisco decide remexer gavetas antigas. Reencontra as fotografias de Susana no banho, da viúva, de Lucrécia, da cega, da italiana e, finalmente, as de Mara. É como se todas elas estivessem ali.
Ele tem vontade de pintar uma cena de Mara, mas as mãos não o ajudam. Desconfiadas do papel em branco e de suas lembranças. Quase como se fosse silhueta de fantasmas, e um pouco animal, patas, não pés. Acontece que são demônios. Por que é que eu fiz uma patinadura? Não é? O traço é o mesmo, mas aqui já, quantos outros estão se referindo a coisas? A bichos, a plantas, a peixes. Esse aqui pega uma mulher. Com uma extrema liberdade, porque nessa época eu contornava as figuras e com vistas a fazer murais. Eu gosto disso. Olha aí, vocês descobrindo coisas. Um bom quadro é aquele que lhe surpreende depois de um longo afastamento. Você não sabe como pintou nem como conseguiu. E aconteceu quando eu vi essas serigrafias. Inclusive, mesmo com essa simplificação enorme, porque hoje eu procuro uma linha muito mais realista, que me tolha. E movimentos. Aí você veja a liberdade dessa figura com essas pernas. Uma perna é enorme, a outra perna é curta, mais grossa. Sob o ponto de vista da perspectiva, essa perna que está lá devia ser mais fina do que essa. Mas isso não contava. O movimento é esse movimento, não é? Quase como se fosse um bumerangue. Liberdade dos peixes, entre outras coisas, o extraordinário colorido. Isso ainda me surpreende mais. Porque aqui eu já estava fazendo cerâmica e sabia que eu tinha de usar tons terrosos e uma palheta muito baixa. E isso corresponde ao que eu, na verdade, desejava. Esse é um original. Assinado FB 74. Eu assinei. Durante muitos anos, as iniciais, e continuo a assinar nas esculturas o FB, que, na realidade, nas esculturas, a assinatura tem a escala da peça, conforme a peça elas crescem, e, ao mesmo tempo, funcionam como um ornato. Como as esculturas são despidas de desenhos, e elas são simplesmente volumétricas, sem os seus volumes, eu aí utilizo a assinatura e a data como um elemento ornamental. Quando eu assinava pintura, propriamente dita, e pintura figurativa, eu sou uma outra pessoa, com outros propósitos. Talvez até uma pessoa menor, não sei. E essa pessoa menor é Brennan, e não FB. O Brennan já é uma pessoa misturada com literatura, com mulheres. Se eu fizesse o retrato de uma moça do jeito que eu pintava, ela ia reclamar. E já uma coisa mais realista, elas não reclamaram. Mas
Eu não estou arrependido. Mas talvez esse reencontro com essas serigrafias me soltem um pouco mais a mão no sentido de simplificação da figura, né? Porque isso aqui não tem nada a ver com fotografia, né? Acontece isso. O que tem isso com isso? Não tem nada a ver com fotografia. Isso aqui são a variedade que existe na natureza de frutos, de flores, de borboletas, de pássaros. É incrível, não é? Qualquer um livro sobre história natural. Mesmo que você não faça olhando o modelo, tudo que você consegue fazer, você não consegue fazer mais do que a natureza. E não é que seja cópia da natureza, mas não consegue fazer mais do que a natureza. Mas não estava nessa época, não copiava fotografia, nem estava preocupado com isso. Aqui, talvez, é uma coisa mais impessoal. Entendeu? Que caligrafia magnífica, mas isso é quando eu tinha mão, né? Só esse FB vale esse desenho. Surpreendente. Essa é a argila de Oeiras. Um pedaço. Ela é uma argila raríssima, não é? De característica dela é, sobretudo, de resistência às altas temperaturas, não é? E ela é uma argila laminada, porque isso aqui foi feito, já foi quebrado em torrões e já levou chuva. Mas ela vem aos pedaços, essa daqui está mais. Você, quando corta, ela vem como se fosse uma ardósia, mas ela tem sido utilizada por nós há mais de 30 anos e não há como modificar. Hoje é dia 11 de junho. Como de hábito, Francisco passou seu aniversário trabalhando na oficina. Aproveitou o dia para colocar seu autorretrato em cerâmica nos jardins da academia. De um lado da escultura, escreveu o ano de seu nascimento, 1927. Do outro, deixou um espaço em branco. Eucy, seu assistente mais antigo, ficou horrorizado. Achou a escultura parecida com uma lápide. Francisco afirmou que seu desejo era permanecer ali para sempre. E confessou ao amigo que, quando seu pai lhe entregou as chaves da velha fábrica, ele teve a certeza de que entrava ali para nunca mais sair.
pai. A remoção dos escombros, do telhado que estava aqui no chão, e o conjunto todo limpo, e finalmente a reconstrução desse conjunto, durou exatamente 10 anos. Eu comecei assentando aquele painel em 1977 e terminei esse conjunto em 1987 com um mural lá na ponta que chama-se Mãe Terra. Olha aí. Além de tudo, além da beleza da matéria dessa pequena inscrição, um mural, tem o significado dessa. Se partidos estão em vasos harmoniosos, isso significando que partidos estão os vasos gregos, então todas as coisas estão partidas ou em vias de destruição. Mas, assim mesmo, o fim do poema não é pessimista, porque ele diz, mas o barro e a água continuam a girar nos casebres dos oleiros. Quer dizer, essa renovação da vida e da arte representa a eternidade. Eu só lastimei um detalhe, que o título desse poema chamava-se Sinais, o que era altamente significativo. Mas, por uma questão de composição, talvez de pressa, quando eu compus a posição de cada uma dessas letras em relação às pedras, eu me esqueci de calcular que tinha um título acima, não é? Eu não ia mais alterar por uma questão de pressa. Eu trabalhei aqui como se tivesse uma data marcada para terminar. E sempre trabalhei com sofreguidão. E ficou faltando esse título, que hoje eu lastimo que ele não tivesse aparecido, porque era um título altamente significativo. Sinais, o sinal do tempo, o sinal do destino da criatura humana e daquilo que ele cria. Thank you.
Essas pedras, que são pedras de ilhós, não é? Eu encontrei, veja que coincidência curiosa, isso não deixa de ser um templo funerário. Eu encontrei isso numa casa de uma casa funerária. O dono da casa funerária estava mandando arrancar para substituir por um piso moderno. Quer dizer, esse é um templo funerário e isso aqui está ligado à morte, esteve ligado durante centenas de anos. E essa construção era uma construção que existia aqui. Foi um galpão que havia perdido o telhado e eu apenas não reconstruí o telhado. Lembrando que uma série de casas no Peru, por uma região, numa região que não chove, não tem absolutamente telhado. E eu vou deixar isso descoberto para sempre. As esculturas vão receber sol e chuva, atravessar noite e dia, e elas vão durar para sempre se não forem destruídas. Só a mão do homem pode destruí-las. Eu gostaria de ler aqui a homenagem que eu fiz a Gauguin. Homenagem a Paul Gauguin, no centenário de sua morte, acontecida no dia 8 de maio de 1903, na ilha de Atoana, no arquipélago das Marquesas. Várzea, 8 de maio de 2003. Isso aqui é como se fosse uma lápide. E aqui está a figura dele, que, aliás, eu chamo feiticeiro. Ele tem um quadro feito quase no fim da vida, talvez um dos últimos quadros, que não é um autorretrato, mas que ele chama O Feiticeiro. E eu fiz uma série de simbolismos, mas aqui está o poema de Coleridge. Desde esse dia, em hora incerta, volta essa angústia extrema, e se não conta a história horrível, o coração me queima. O outro diz: Deus te proteja, marinheiro, de teu demônio atroz. Que angústia é esta? Com a balestra abati o albatroz. E aqui a figura, poderia perguntar, por que envolvido por uma grade? Será que tem alguma coisa de evitar que as pessoas toquem na figura? Não, absolutamente não existe esse propósito de que as pessoas podem tocar nessa figura o quanto quiser. Mas é porque, de uma certa forma, é tão controversa essa situação desse problema de civilizações, de culturas invadidas. E, na verdade, eu não estou deificando, não estou divinizando nenhuma cultura em nem demonizando uma e divinizando outra. Eu era uma criatura humana e certamente não está no paraíso, está no purgatório. Isso aqui é a certeza de que ele ainda pena no purgatório, Atahualpa. Essa grade ainda o aprisiona, mesmo depois da morte, ele é um prisioneiro. A mesma coisa acontece com o Montezuma, que nem ao menos está dentro do templo, não é? E ele está aí fora e olha o rio Capibaribe, que está não mais do que 30 metros daqui. E ali em cima, entronizado, talvez acima de todos, a homenagem final, que é essa finalidade, a Gauguin,
com seu perfil de águia, na realidade incaico, e ele por várias vezes faz menção a essa sua ascendência, em que ele se chamava de selvagem, ele se chamava de bárbaro, um selvagem pisando em solo europeu. Enfim, era alguma coisa que eu não poderia deixar de fazer, e isso conta a história de um artista que trabalhou parte do século XX e entrou em parte do século XXI e passou de raspão pela Europa. Que está falando, não, uma linguagem tão indecifrável, talvez pouco comum, um pouco demodé, fora de moda, mas tem um sentido, terá um sentido, eu tenho certeza que isso terá um sentido. Não é que eu vá corrigir nem salvar o mundo. Coitado de quem pensar que vai salvar o mundo, vai ajudá-lo a perdê-lo. Mas, de qualquer forma, foi alguém que não foi indiferente aos fatos, às dores do mundo. É a última noite do ano. Francisco escreve no diário o relato de seu julgamento final. Um anjo o aguarda na entrada do purgatório. Ele anuncia que Francisco é o novo profeta. E lhe mostra o caminho do paraíso. Francisco nega a homenagem e implora ao anjo que o deixe retornar para a oficina. Por que você quer voltar se o apocalipse é inevitável? Pergunta o anjo. Ainda há muito por fazer, insiste Francisco. O anjo exige que Francisco entregue o diário em troca de sua ressurreição. Francisco sabe que ao entregar seus cadernos, estará fadado ao esquecimento. Mesmo assim, escolhe a oficina. A última imagem que Francisco vê antes de sair do purgatório é a de seu diário sendo consumido pelo fogo. É meia-noite. Francisco fecha o diário e o coloca sobre uma pilha de cadernos em sua escrivaninha. Senta aqui. Como é o nome de sua mãe? Célia. E quem foi que decidiu o seu nome de Ermila? Minha mãe. É? Uma cunhada da minha avó, chamava Ermila. Sim. Ela faleceu, acho que meses antes de nascer. Ermila. Deixa eu botar um filme aqui nessa máquina. Ainda tem aqui, eu acho que um ou dois. De frente. Pode ficar com a mão, mas não tão separada, assim mesmo. Você está fazendo um pouco de careta por causa do sol, não é? Com excesso de claridade. Você vai tentar nada. Fique como você quiser.
Eu não sou diretor de cinema, que exige das atrizes. Aqui está. Essa eu gostei. Porque aí está saindo você, não é? E isso é uma coisa que me intriga. Gostaria de ter a liberdade de ousar mais, entende? Emília. Eu fico muito... A forma feminina me seduz muito. E quando eu pinto, eu faço parecido, não é?